Eita, povo da simulação. Estamos aqui controlando Simonique hoje. Uma viagemzinha rápida na Rota 28. E aí nós vamos contando algumas novidades para vocês. Então, da Scheidplatz para Sedlinger Tor. Rota 28. Será que eu sei jogar esse jogo ainda? Transync vai em breve contar com tradução para português do Brasil. É, tem nada a ver aqui, ó. Pronto. É, não olhe a minha matrícula, por favor. Não olhe a minha senha, por favor. A gente já fez a 28. Já fizemos a 23, 27 e 28. Então hoje é a N27. É 92711. 92771. 92771. Então, pelo horário. Pelo horário. São 18 e 2, 18 e 4. Então a gente já pode aceitar.
bicho. Abre aqui, ó. Aí pra aquele cara em especial. Abre a porta. Então, pessoal, depois de muito conversar, conversa daqui, conversa de lá, nós vamos traduzir o jogo. Não vai ser rápido, tá? Mas eu vou focar agora. Porque eu traduzo. Truquesbook, pra quem conhece aí. Truquesbook, Promords, Truque. No momento, Sol the Bus. Teve muita tradução para fazer do The Bus e ainda bem que eles fizeram duas atualizações, né? Porque senão a nossa ia ficar atrasada. A nossa ia ficar atrasada, né? Eu não sei por quantos dias agora que vai valer essa tradução. Essa atualização, mas assim, eu tenho um arquivo muito grande e depois a gente tem um arquivo que são as conquistas. As conquistas e um outro que é específico do Munique. E eu tenho que gravar alguns vídeos. Eu vou tirar o Farm Manager da lista. Não faz sentido jogar Farm Manager 2018 ainda e jogar Farm Simulator. Farm Manager 2018 e Farm Simulator 2022, né? Então não tem esse menor sentido.
que eu vi o barulhinho, tá, pessoal? Tá. Bruna, olha. De sorte. E assim, quem entender de bonde, quem entender de trem, tiver uma palavra muito técnica, e ela tá traduzida, nem adianta falar o que está em português, a não ser que eu coloque o jogo em inglês, mas deixa eu traduzir errado primeiro, tá? O jogo provavelmente vai ficar em beta. Aí eu vou fazer igual eu faço com os vídeos da TML. Já vou trazer o jogo. Aí não vai ter como eu poupar eles de. Se tiver bugado, né? Igual quando lançaram, estão cheio de problema, mas arrumaram. Porque pra mim o importante vai ser a tradução e não se o jogo tá funcionando ou não. E eles ficaram muito felizes, pessoal. Se serve de alegria para alguém, eles ficaram muito felizes. É claro, vou traduzir sem cobrar nada. Isso aí é óbvio. Acabando aqui. Dentro? Aqui eu acho que eu posso ir, né? Dá preferência, mas como tá fechado. Cheirosa.
calculamos um ponto ali. Primeira vez que eu faço a sainha. Já sei porque eu não vi, ó. Eu fiquei procurando pelo H e não vi porque tava escondido aqui, ó. Os braços esquisitos.
já pega hoje o jogo já aparece, os prédios já não parecem uma parede, né? Parece que eles têm uma estão, parece que são prédios mesmo. É um avanço. O jogo está muito bonito, era de se esperar. E agora? Não sei se eu vou reto ou se eu vou virar.
Então, mais três pontinhos, mais três paradas. E a nossa. Mais quatro paradas.
Brasil já, né? Tiaf. Tá um monte só. O que foi isso?
é isso. O pessoal aí tá chegando para outra volta. Então a gente deu uma volta nessa linha. Tivemos um probleminha. Ainda uns 6 quilômetros. Não fizemos nenhum combo, mas não sei se os combos estão funcionando. Mas o jogo tá praticamente agora sem erro, né? Só para confirmar com vocês, fizemos a rota 23. Beleza? Então até o próximo vídeo. Quem sabe já em português. Não vai estar, mas vamos mandar. Beleza? Um abraço. Bom dia para vocês. Valeu. Falou. Se cuidem.